Alegria do Espírito Santo, nós saudamos a você que nos acompanha no programa Razões da Fé deste domingo, dia três de setembro de 2023, iniciando um novo mês, quando nós vamos começar também a primavera ao longo desse mês, né? Uh, nós aqui pela Rádio Miriam Caravaggio, 95.7 FM. Neste primeiro horário, das 7 às 8 da manhã, depois com a reprise das 10 às 11 da noite, além do Spotify da Rádio Miriam Caravaggio, sempre nos domingos a partir das 9 da manhã, e também nas redes sociais, YouTube e Facebook da Diocese de Caxias do Sul, sempre aos domingos a partir das 8 e meia da noite. E na TV Serra, canal 526 da NET, sempre às terças-feiras. Nós te convidamos a se inscrever no canal do YouTube da Diocese de Caxias do Sul. Basta procurar no YouTube por Diocese de Caxias, acessar, uh, se inscrever e ativar o sininho para receber todas as notificações, os vídeos, as mensagens semanais que nós publicamos e tudo o que nós produzimos uh, de conteúdo na nossa Diocese. Nosso tema de hoje começando o mês de setembro, quando a gente fala que começa a primavera, nós também uh, recordamos que é um, um tempo importante de discutir sobre a saúde mental. Então, nós vamos trabalhar sobre o setembro amarelo e o tema que nós escolhemos acolher para cuidar, a importância da fé no cuidado com a saúde mental. Nós temos como convidado o José Teodoro, jornalista, coordenador de jornalismo aqui da Rádio Miriam Caravaggio, apresentador, coordenador de campanha das campanhas do Agasalho na cidade de Caxias do Sul e também voluntário do Centro de Valorização da Vida, o CVV de Caxias do Sul. Olá Zé, obrigado pela tua presença, pela tua participação. Eu, muito bem, Felipe. Eu que agradeço o convite para a gente falar de um assunto tão importante e uma mobilização intensa que é o mês de setembro, setembro amarelo. Estamos na nona edição do setembro amarelo e o tema, ele vem de encontro ao tema escolhido para a, o questionamento, a reflexão do, do programa de hoje, que é acolher para cuidar. é isso aí. E nós temos como convidada a Ana Paula Long, que é graduada em Psicologia pela Universidade de Caxias do Sul, com pós-graduação em Teoria Cognitivo-Comportamental pelo IWP de Porto Alegre, é psicóloga voluntária do Grupo de Apoio aos Laringectomizados de Caxias do Sul, GAUC, e sócia proprietária da Clínica de Psicologia Triade, Psicologia Clínica. Olá, Ana, obrigado pela tua presença. Olá, Felipe. Agradeço muito, então, ser chamada para falar um pouquinho é sempre uma honra falar sobre saúde mental, sobre um tema tão importante hoje na sociedade que vivemos. Agradeço também o programa Razões da Fé por esse convite. Perfeito. E aí eu já começo com a primeira pergunta para Tiana, né? O que, que tem acontecido? A gente tem percebido que a, a pandemia também agravou muita coisa, mas o que que, é, o que que tem acontecido com a saúde mental das pessoas? A gente tem percebido uma sociedade mentalmente abalada. Quais as principais síndromes que atacam a saúde mental e psíquica das pessoas? Bom, é um assunto muito amplo, né? Eu acho que saúde mental hoje, uh, pós-pandemia, é algo que se fala muito, que se trabalha muito. E eu que trabalho no consultório há seis anos já, uh, atendendo a, a clínica, né? Já trabalhei em grupos também. A gente vê uma. Hoje nós temos muitos estímulos, né? Acho que a gente vem numa vida muito frenética, uh, onde se tem poucas paradas para a gente poder observar aquilo que... que há de realmente importante. Então, vivemos em um mundo muito cheio de novidades, uh, cheio de. De muita turbulência, podemos dizer assim, né? Então eu acho que hoje as pessoas estão parando um pouco para observar as pequenas coisas, e isso a, ocasiona, né, uma série de, de problemáticas na saúde mental, como alguns transtornos mais conhecidos como depressão, ansiedade, que é algo que as pessoas veem mais hoje, mas também acometendo em diversas áreas, não se tratando de transtorno também, né? Então a saúde mental como um todo, pessoas com dificuldade no trabalho, familiar, uh, com os colegas, dificuldades interpessoais, eu acho que é uma problemática ampla hoje de saúde mental. Acho que tirando os transtornos uh, que nós podemos receber na clínica, que é depressão, ansiedade, toque, eu acho que essa problemática que as pessoas vêm trazendo de uma vida muito corrida e desorganizada, vem trazendo uma um desleixo consigo mesmo e com a sua vida, né? Acho que a gente para pouco para pensar uh, no que as pessoas hoje em dia têm de importante e isso está ocasionando uma vida muito cheia de problemas para todos, né? Eu acho que isso é uma das principais, não só em transtorno, mas também em outras problemáticas que não entram nesta, nesse espectro, né, de um transtorno realmente. Perfeito, Ana. Eu acho que é bem importante a gente pontuar isso, né? Que a gente vive no corre-corre, que está faltando tempo para a gente parar, né? E aí, as coisas também. Uh, depois, quando a gente. Uh, quando o corpo e a mente começam a cobrar da gente, a gente não. Não entende, Não né? entende <laughs> o que aconteceu, né? Zé, como jornalista, certamente tu já narrou e já vivenciou diversas situações difíceis uh, com questão de morte, próprio suicídio, né? A gente sabe que a imprensa uh, ela acaba não divulgando né, as questões do suicídio né, por questão ética, sobretudo. Uh, mas qual que é o papel da sociedade e mesmo da igreja, né? Tu que também uh, trabalhaste em outros veículos também voltados à, à questão da igreja, nesse processo de ajudar as pessoas a saírem das crises e poderem recuperar o sentido da vida. Bem, é, claro, enquanto jornalista, a gente vivenciou muitas situações é, de, de suicídios em que sempre se baseando no nosso código de ética, né? Claro que... <coughs> Isso vai depender muito do, da proposta, da filosofia do veículo e também do próprio, da própria escolha de estilo de trabalho de cada profissional. É, a gente tem que entender que é, quando você é, espetaculariza um fato, você torna ele, você tira de, da essência, da, da, de, de, do fato que é a construção, por exemplo quando você faz o jornalista faz uma espetacularização de um acidente ele está de, tirando o foco da discussão da estrutura que precisa na estrada ou os cuidados que tem que ter com o veículo ou enquanto motorista para evitar o acidente você tira o, esse foco que é essa questão quando acontece um fato. E na questão do suicídio é a mesma coisa. Quando você divulga no sentido assim de querer espetacularizar o fato, você tira a possibilidade da discussão por que, que a pessoa chegou ao suicídio e, que, que, e o que, que nós, enquanto sociedade, temos que fazer para prevenir o suicídio. A pessoa tem o direito de tirar a vida dela, mas nós podemos removê-la da ideia, porque não é por qualquer motivo que ela está tirando a vida dela ou uma decisão assim, ah, eu não quero mais viver, Mano, tem um motivo para, para isso. Então, nós temos que trabalhar, e a, e a psicologia trabalha muito isso, né? Os motivos, os sinais para evitar que a pessoa chegue a essa situação. Né? Então, nesse sentido, aí é uma escolha do profissional. Graças a essa ética, nós, veículos de comunicação, eu digo assim, no geral, tem cuidado muito disso. De não não transformar isso em algo, assim, banal. Né? O suicídio hoje... É uma doença, é considerada uma doença As pessoas não suicidam As pessoas morrem de suicídio É uma doença que precisa ser tratada Lá na raiz E aí a, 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 a doutora aqui Traz muito bem essa questão da, da Do emocional Das pessoas eh, O dia a dia, as dificuldades da vida em Alguns momentos Da humanidade mais E em outros momentos menos Mas sempre vai, vamos ter dificuldades na vida Financeiras emocionais as pessoas têm um coração e esse coração se apaixona esse coração tem dor esse coração tem ansiedade ele se preocupa o físico acaba a, atingindo o, o, o emocional também então é um conjunto de coisas que torna a pessoa é, a chegar o ponto de ela pensar o seguinte eu não quero mais viver para que que o sentido tem na minha vida né? eu continuar vivendo e aí que entramos nós sociedade dar um sentido à vida a valorização da vida, por isso que o CVV, o CVV não trabalha, é uma prevenção ao suicídio, mas o CVV não trabalha a questão especificamente, diretamente, o suicídio. Mas a valorização da vida, é lá que você faz a prevenção. A importância da tua vida, a importância da vida para as pessoas, é, a, os dados que a gente tem da Organização Mundial de Saúde, que um suicídio impacta em, em, em 60 pessoas indiretamente. Veja bem o tamanho disso. Um. Um. Então, quem são essas pessoas? O teu amigo, os teus familiares, o teu a pessoa a colega de trabalho, os vizinhos, o ambiente da sociedade onde você vive, a comunidade onde você vive, sofre o impacto de um suicídio. É, então, veja bem. Então, a responsabilidade é nossa, é da sociedade. É. E por isso que o CVV Ele não se sente o dono dessa, dessa ideia, dessa proposta É mais um serviço Tanto é que o CVV surgiu em 62 Por um grupo de estudantes de psicologia Preocupados Com alto índice de, de suicídio em São Paulo Esses jovens Decidiram fazer uma campanha De prevenção ao suicídio E se mobilizaram dois anos para fazer a campanha Porque eles não eram entendidos No começo é, fizeram várias reuniões convidavam as pessoas os psicólogos os psiquiatras para essa reunião e, e, e muitos não iam e uns iam para ver o que que sagurizada queriam e desenhavam mas lá na caminhada porque, porque tudo é uma construção lá na caminhada dois momentos foram definitivos para que esses jovens pudessem fazer a campanha que virou um serviço né? em, em uma psicóloga lá no meio numa reunião em que eles estavam desanimados porque as pessoas não aderiam, não iam, mas sem entregar os pontos, mas já cansados de tanto né, convidar e não, não ter êxito, alguma psicóloga disse: Olha, eh, se daqui 100 anos vocês salvarem uma vida, teria valido a pena. Né? Então, isso motivou. Um outro momento, um psicólogo, professor da, da, da universidade, disse para eles: Em 10 anos, vocês vão entender mais. De, de suicídio, de prevenção à vida Do que nós Entende? Então isso motivou E surgiu, se viveu a partir dessa proposta Como uma campanha, como eu disse Só que essa campanha está até hoje né? Porque Suicídio continua As pessoas continuam se suicidando no passado era um tabu nós que somos eu que sou mais mais idoso do que vocês vocês também não pegaram uma época que eu peguei em que é, era expressamente proibido dentro de um, do de um, de um ambiente no um familiar falar em suicídio embora estava ali na frente estava no teu lado aquela pessoa que que foi encontrada é, é, morta, era fruto de um, de, um, de um suicídio, mas não se podia falar. Né? Então, hoje, graças a, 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 ao, ao novo momento que nós vivemos e, e do trabalho de muitos, inclusive da psicologia, se fala de suicídio. Abertamente. Mas de uma forma séria, madura, não banal. Né? Com todo respeito. Respeitando as decisões, as in iniciativas das pessoas, as escolhas das pessoas. Respeitando. É, e ao respeitar as escolhas das pessoas, se colocamos a serviço. O CVV, várias entidades que, tem, que são criadas por aí, a, a psicologia, os órgãos públicos, as políticas públicas, se colocam à disposição para auxiliar, para ouvir, para escutar. E o CVV é um desses serviços. Perfeito, Zé. É, e aqui eu é, também é, recordo: né, nós temos diversas paróquias da nossa cidade, além, de, é claro, do trabalho que os próprios padres fazem, da pastoral da escuta, uh, né, do atendimento. E isso é, é muito valoroso porque é, a gente que passa pelas paróquias a gente percebe uh, o quanto as pessoas buscam o aconselhamento buscam né na, pessoa, na figura do religioso do padre e também esse consolo né e o trabalho que a igreja mesmo tem feito com os enlutados né? com, que, com a família que está que aí ao redor né que talvez que é quem está sofrendo, seja pela questão do suicídio mas pelas outras questões de mortes das pessoas a igreja tem feito diversas paróquias realizado o trabalho com as, as famílias enlutadas. Ana, como é possível perceber que uma pessoa está sofrendo de alguma síndrome, está em crise, está com depressão e reconhecer também essas questões, as motivações de um suicídio, né? Que podem levar uma pessoa ao suicídio. Bom, hoje. Uh... A diversas formas, maneiras, como eu falei anteriormente, eu acho que uh, nós falando um pouco assim de, de, de desenvolvimento, nós seres humanos não fomos criados historicamente, né, biologicamente, para vivermos através de todas as influências que nós temos hoje, né, televisão, celular, então Hoje nós vivemos uh, de uma maneira uh, muito frenética, como eu falei anteriormente. Porém, uh, as pessoas geralmente vão dando indícios, né? É uma anedonia, é uma perda de prazer leve sobre algumas coisas, né? Uh, essa nossa, hoje culturalmente parece que todo mundo precisa trabalhar demais. Todo mundo precisa. Se tu conversa hoje com as pessoas, o que que tu vê? Todo mundo está muito cansado. Todo mundo está muito estressado, todo mundo está muito nervoso, né? Eu vejo que uh, passar por dificuldades faz parte da vida e não é algo ruim. Eu acho que a dificuldade na vida, ela vem para nos fazer evoluir. Né? Eu acho que a nossa maturidade é construída através de uma do, dos nossos percalços diários, né? o nosso entendimento sobre uh, que nem tudo vai dar certo, nós não vamos conseguir encontrar ou fazer aquilo, Eu me programei para fazer isso hoje, não vai ocorrer da forma como a gente quer. E hoje eu noto que as pessoas são muito frágeis a, a não a ouve não a frustrações, a não dar certo. E isso está trazendo nas pessoas um grande adoecimento, não conseguir lidar com as frustrações básicas da vida, né? Eu acho que como tu falaste sobre o luto, eu acho que a morte de um filho, por exemplo, é algo uma das coisas mais dolorosas que o ser humano acho que pode uh, ter. E como então que essa pessoa sai disso, né? Tem umas que saem, outras que não saem. Então, isso vai depender muito de como a gente olha. Mas eu costumo dizer que o suicídio, em si, a pessoa ela não está querendo morrer de uma forma legítima. Ela quer acabar com a dor que ela está sentindo. Ela não quer. É, é aquela coisa assim: tem muitos relatos de uma pessoa que vai tentar o suicídio. Exemplo, vai se jogar de algum lugar. Quando ela, depois que ela se jogou, que ela se dá conta daquilo que ela fez, ela se arrepende no meio do caminho. Muita gente que não chegou, né, está só no ato, né, da tentativa, mas ela não chegou a, a cometer mesmo, ela se arrepende no meio do caminho, porque ela tem a consciência daquilo que ela está fazendo. E na verdade, ela não quer acabar com a vida, ela quer acabar com a dor ela quer acabar com aquilo que ela não consegue resolver ela não consegue dar conta ela não consegue enfrentar diariamente seja por problemas né uh, familiares interpessoais e... então eu acho que essa fragilidade da vida de hoje as pessoas não estão conseguindo lidar com isso de uma forma saudável que eu acho que é uma das principais problemáticas né é... ah eu perdi o emprego bom eu acho que é um luto também. O luto não se dá somente por a morte de alguém. O luto se dá em várias situações da vida, né? Eu perder um emprego, um relacionamento. Uh, são várias situações que eu acho que o luto é empregado, mas que de alguma maneira as pessoas não estão conseguindo lidar com essas coisas básicas. E isso está trazendo essas pequenas. Uh, esses pequenos comportamentos diários que a gente pode notar, seja em criança, adulto, né? Às vezes a pessoa dá uma brincada, assim, não é aquela... Nós não encontramos sempre uma pessoa que vai cometer suicídio, uma pessoa que não levanta da cama, não é uma pessoa que não ri. Às vezes essa pessoa está uh, formalmente desenvolvendo uma amizade ou um relacionamento tá interfamiliar normal, tá tudo bem, né? Uhum. Só que são os pequenos, aquela fala num grupo de, de amigos, ah, eu não aguento mais, né? Ai, nossa, se eu pudesse, eu desaparecia. Uh, tá muito difícil para mim. E as pessoas hoje não prestam mais muito atenção, que eu acho que é isso que tá faltando, né? A gente começar a prestar mais atenção no que as pessoas estão nos trazendo. Então, o que será que isso está significando quando é falado de uma forma muito recorrente, né? O que, que a pessoa está demonstrando? Então, eu acho que... Uh, falando não só do suicídio, mas de várias atrocidades que hoje a gente pode ver... Eu costumo dizer também que as pessoas dão sinais. Elas sempre dão sinais. Sejam pequenos ou maiores, mas elas dão. Então, eu acho que cabe a gente começar a prestar mais atenção, né? Eu trabalho na clínica, uh, que é uma das áreas da teoria cognitivo-comportamental... Que é uma linha da, da psicologia que é mindfulness, que é atenção plena, que ela significa o que? Uma das, das referências é nós estarmos presentes hoje, e nós não estamos mais presentes hoje, nós estamos sempre no futuro. O que, é que eu vou fazer hum. quando eu sair daqui, o final de semana, e, e nós não conseguimos contemplar a vida diária. Viver o dia. Que... Viver o dia, estar presente, né? Então, eu estou aqui com vocês pensando no que eu vou fazer de tarde. Pensando no que eu <laughs> vou fazer amanhã. É de, geralmente é assim, é, né? É, mas é assim. E, e nós buscamos na... Uh, uh, trabalhando com o eu trabalho bastante na clínica, que é trabalhar a ansiedade, é... Tu prestar atenção em pequenas coisas, né? Então eu estou aqui com o meu copo d'água, né? eu prestar atenção, é água? O meu copo? É água com gás? Quando eu ingiro a água, que, uh, que textura tem, que gosto tem, porque a gente tá tomando nosso café da manhã, e se eu perguntar ao meio-dia o que, que tu, tu tomou de café da manhã, a pessoa nem sabe se tomou. A pessoa nem sabe o que comeu. Né? Então, isso é uma das problemáticas que faz com que as pessoas hoje não prestem atenção nos sinais, nos nossos próprios sinais e também nos sinais que as pessoas vêm evidenciando ao longo do tempo. Assim a gente vai concluindo o primeiro bloco do nosso programa Razões da Fé deste domingo, dia 3 de setembro. Fique com a gente até daqui a pouco. TV Serra transmite todos os sábados ao vivo às 18 horas a Santa Missa direto da Igreja Matriz de Farroupilha. Acompanhe aqui pelos canais 26 e 526 da nete Claro, região cobertura Farroupilha, pelo Facebook e canal do YouTube da TV Serra e forme comunidade conosco. Alimentemo-nos com a palavra de Deus para seguirmos nossa caminhada. Missa das 18 horas do sábado, ao vivo da Igreja Matriz de Facopilha, na TV Serra. Patrocínio Imobiliária Imofar. Tranquilidade total na hora de comprar, alugar ou vender. É com a Imofar. Grupo Big Fair. Transformando ideias em soluções. Rua Papa João 23, 675, bairro Imigrante. Rosler Diagnósticos por Imagem, qualidade e confiança no seu diagnóstico. Círculo Operário de Farroupilha desde 1945, cuidando da saúde e bem-estar da sua família. Apoio Bitcom, internet de verdade em Farroupilha. Contate 30 35 38 66. TV Serra unida com você na fé e na oração. A receita de um grande amor é carinho e saber a hora certa de esquentar a relação. É sempre inventar coisas juntos e misturar as histórias de cada um. Todo grande amor foi feito para durar. E você? Está pronto para um relacionamento sério com as suas panelas de inox? Tramontina, um prazer de fazer bonito. Vem cá, você está interessado em recuperar os seus dentes fixos? Gostaria de realizar implantes dentários sem precisar de encher ósseo? E quer abandonar de vez a dentadura e ter seus dentes fixos em até uma semana? Então você precisa ir direto na Oral Sim Rupilha, porque aqui temos a solução perfeita para tudo isso. Agende uma avaliação e tire todas as suas dúvidas. Oral Sim. Nossa missão é transformar sorrisos. Avenida Júlio de Cacilhos, 1343 Centro, Fone 54-3771-0210 Lembrai-vos, ó puríssima Virgem Maria, que jamais se tem ouvido que deixasseis de socorrer e consolar a quem vos invocou, implorando a vossa proteção e assistência. Assim, pois... Animado com igual confiança, como a Mãe Amantíssima, ó Virgem das Virgens, a vós recorro, de vós me valho, gemendo sob o peso de meus pecados, humildemente me prostro a vossos pés. Não rejeiteis as minhas súplicas, ó Virgem de Caravaggio, mas dignai-vos de as ouvir propícia. E de me alcançar a graça que vos peço. Amém. Estamos de volta com o segundo bloco do nosso programa Razões da Fé deste domingo, dia 3 de setembro de 2023. Aqui pela Rádio Miriam Caravaggio, 95.7 FM, também pelas redes sociais. Nosso tema de hoje: Acolher para Cuidar. A importância da fé no cuidado com a saúde mental. Nossos convidados: o José Teodoro, coordenador de jornalismo aqui da Rádio Miriam Caravaggio, e a psicóloga Ana Paula Long. Zé. O que faz o CVV? Tu já falou um pouquinho no, no bloco anterior, mas uhum. uh, o que, que ele faz? Como ele nasceu e por que que ele toca mais essa campanha do Setembro Amarelo? A gente tem dados de números de atendimentos, de número de pessoas que atentam contra a vida, essas questões de, de, de dados mesmo oficiais? Bem, é importante a gente destacar destacar aqui que o CVV é uma, é uma entidade não governamental, sem fins lucrativos que presta apoio emocional com sigilo absoluto sem julgamento isso é a essência do nosso trabalho feito por voluntários a partir de 18 anos de idade os voluntários as pessoas se inscrevem dentro do CVV a gente abre dois uma média de dois cursos por, por ano são cursos o chamado PSV né que é preparação de, de seleção de voluntários ainda não é engajamento é preparação para seleção de voluntários são três meses de curso, uma vez por semana, três horas. Cursos dados por monitores do próprio CVV que se preparam para isso. É importante destacar que é, tudo é preparado. O, o monitor, a pessoa que vai dar o curso, ela faz muitos cursos para ela se preparar. Né? É, o, para dar entrevistas, por exemplo, na, na, dentro do CVV, o voluntário que dá entrevista, ele faz vários cursos, chamado porta-voz cursos de comunicação, não precisa ser jornalista para fazer parte da comunicação do CVV. Basta ser voluntário. É, mas se prepara para isso. Por quê? Porque tudo é bem organizado nesse sentido, cada um tem uma função. Além do, do, do plantão que a gente faz quatro horas por semana, o importante é que o CVViano ele tem que estar disponível. Primeira coisa, 18 anos, acima de 18 anos, e estar disponível a fazer um plantão de quatro horas por semana. Esse plantão onde quer é? Hoje, depois da pandemia, a gente teve uma, uma, um acréscimo tecnológico, que hoje nós podemos fazer remoto. A gente tem o nosso, nosso login, remoto, de, de, de casa, com note, com, com computador, você faz de casa o teu plantão. Não precisa mais ir no posto do CVV. Mas uns ainda optam para ir no posto, tem a sua grade, seu horário, vai lá, 4 horas. Então a gente tem a grade preenchida, é 24 horas por dia, 188, está à disposição 24 horas por dia. São mais de 100 postos no Brasil, mais de 3.500 voluntários e nós atendemos, no ano passado, por exemplo, mais de 3 milhões e meio de pessoas. Nossa. De atendimentos. É. Mais de 3 milhões e meio de atendimentos no ano passado. Então, esse voluntário está lá, as pessoas ligam do Brasil inteiro, no 188, é um serviço, um telefone colocado pelo Ministério da Saúde desde 2015. Porque antes era um telefone local, agora é um telefone nacional, gratuito, né? e o telefone 188 é considerado pelo Ministério da Saúde um serviço de utilidade pública. Então, o seu voluntário está ali à disposição, aguardando a ligação. As pessoas ligam, não há necessidade da pessoa que liga se identificar, nem o voluntário se identificar, embora pode ocorrer que no atendimento, de repente, pessoa que ligou, pede o nome do voluntário. O voluntário não tem problema em dar o seu nome mas sempre preservado com pseudônimo para porque existe um sigilo tanto de quem liga que ninguém jamais vai ficar sabendo quem ligou a não ser a pessoa que ligou, né? E jamais quem ligou vai saber quem é o voluntário. É um voluntário. Não, não é um voluntário não sabe quem é essa pessoa. Ah, você está falando da onde? É, às vezes as pessoas perguntam, falando do Rio Grande do Sul. Mas, mas da onde? Tá, de Caxias. Tá tudo bem, uhum. né? Qual é o teu nome? Tem meu pseudônimo, porque é o sigilo que Sim. vale. Né? Não há necessidade de eu saber. Tá, e você está falando de onde? do, do para, onde é? Pelo sotaque, de repente, tu identifica que é lá de cima, o, da região. Isso não é importante. O importante é você atender a pessoa, acolher ela né, e escutar ela e focar no seu problema. Né? Ajudar ela naquilo que é... Se colocar à disposição... Abertamente para que ela possa falar tudo o que ela precisa falar e o que ela deseja falar naquele momento. Por quê? Porque ela, é, talvez quando ela procura se viver, ela já passou por vários momentos de expressar a sua dor e talvez não foi compreendida. Muitos, nos, no, no, no decorrer das conversas, no, na nossa história, perguntam: O que, que eu faço? Nós não somos especialistas. A doutora vai dizer o que fazer e vai orientar tecnicamente eu não vou fazer isso porque eu não, não, não é do meu eu não sou especialista nisso minha especialidade é ouvir a pessoa nas nossas técnicas de atendimento a gente não vai dizer o que ela vai ter que fazer agora ela vai perceber que ela precisa fazer alguma coisa e que agora ela pode fazer porque ela botou para fora algo que estava que estava preso. preso mas que o problema dela continua mas agora com mais leveza. Sabe? Porque alguém a escutou. Coisa que até então não se fez. As pessoas não, não, não deram a ela essa oportunidade de escuta. É. Aquilo que a gente fala, no senso comum, o que, que é? Quantas vezes nós, um amigo, nos liga. É, ou, a, ou a gente faz, cara, eu preciso conversar, eu quero, quero tomar um café contigo, quero comer uma, quero jantar contigo, com um amigo, uma amiga, sabe? E, ah, tu tá precisando conversar com alguém. E tu liga e vai. Chega lá no, no local, começa a falar, a pessoa toma a tua conversa, conta o problema dela e você jantou, tomou café ou tomou chopezinho, foi para casa e não conseguiu falar o uhum. que tu queria. Então isso nós temos que começar a despertar o CVV é o contrário disso, mas não quer dizer que nós do CVV somos donos dessa técnica. A energia técnica é um comportamento, né? um, é um, um jeito de agir. Todas as pessoas podem fazer isso. então o que, que, é, o que, que a, gente, a gente faz fora do CVV? É, convidar as pessoas para que nós possamos ouvir mais as, os outros. Na família, às vezes, alguém da família está explodindo para querer contar um problema dela. Para a família, a família não ouve. Ou quando vai ouvir, já começa a julgar. Ah, mas você você está você colhendo o que tu plantou. Eu te falei. Eu te falei disso. Que baita balde de água fria. E hoje, e hoje é, né, é, Zé... É. Uh a gente vê também nas famílias pessoas que vivem dentro da mesma casa porém não se conhecem não, não se, se conversam conhece. cada um vive em um cômodo um recadinho então, não celular há, não há né? nem é. uh, uma, uma conversa mínima e básica as pessoas se falam pelo WhatsApp dentro da, dentro própria, da própria casa, casa né é. eu acho que isso é uma coisa também que está influenciando muito essa falta de comunicação de, comunicação. de pessoas tão próximas né? é e hoje, hoje a falta de comunicação é, né, de frente a frente assim o calor humano pela questão das redes sociais As pessoas estão sentadas três quatro no sofá e cada um está vivendo o seu mundo ali né sim, sim. hoje sim. por causa disso e antigamente pelo tabu né pela questão assim até cultural eu sou o, era muito, isso acontecia muitos com os homens sofrendo uma dor às vezes um paixão mal resolvida um prejuízo financeiro uma dor um, um problema que surgiu na vida da pessoa e a pessoa está sofrendo e não fala por quê? Porque é, é, homem não pode chorar. O homem tem que ser duro, tem que mostrar que é, que é forte. Uhum. Tem que ser homem. Né? Existia essa questão cultural. E aí, o que, que acontecia? Essa dor vai, vai corroendo, vai corroendo, vai corroendo, até chegar num estado em que você daqui a pouco. É, tá, mas isso, a minha vida vale o quê? Né, então, esses cuidados nós temos que ter. Mas, para concluir a questão especificamente do CVV, então é isso que a gente faz: presta apoio emocional, é, sem julgamento. Isso, eu sempre destaco essa questão do julgamento, eu sempre repito, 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 por quê? Porque quando a gente vai fazer o CVV, -ano, e por isso ele treina muito, quando a pessoa do outro lado começa a dizer o que, que, ela, uh, o que, que ela quer falar, que a gente nossas técnicas, né, coloca ela à disposição para ela desabafar e, e ela começa a falar ou ela diz quem ela é ou talvez por que chegou é, que ela chegou no, no, no 88 e eu lá no meu silêncio já julgo ela você foi meu atendimento você foi sabe eu vou fazer a partir daí tudo mecânico porque porque tudo que ela me disser eu vou dizer ah mas tá bem mas você é isso ah mas tá bem eu, no meu subconsciente vai dizendo tá mas você claro tá esse teu problema porque você fez isso porque você é isso sabe então sem julgamento e é e esse é um exercício muito difícil, muito difícil. a doutora sabe é, é um muito exercício difícil. muito difícil é você tendência. ouvir as pessoas sem julgar é a nossa tendência é. julgar é. alguém né é é inato é inato, é inato. É inato. É então isso é um é, é, é essa é, a questão do não julgamento é uma das essências do atendimento do Cvv perfeito Ana uh, aqui eu trago um pouco mais para nossa questão igreja né em 2021 do, dentro de todo o contexto da pandemia que a gente estava vivendo o Papa Francisco na sua intenção mensal de oração ele assim ele convidou rezemos para que as pessoas que sofrem de depressão ou de esgotamento extremo recebam o apoio de todos e recebam uma luz que as abra que as abram a vida e aí eu pergunto qual a importância da fé no processo de superação da depressão e dos demais problemas que envolvem a questão da saúde mental bom uh, eu tenho atendo também pessoas uh, no consultório que elas não não tem, não se atentam a fé nenhuma, digamos assim, né? Então, o que, que a gente nota? Que essas pessoas têm um pouco mais de dificuldade de arrumar razões para continuar ou para sair de determinados... Uh, determinadas situações que ela se colocou ou foi colocada de alguma maneira, né? Então, a gente nota que uh, eu, que sou uma pessoa da ciência, né? Uh, também sou uma pessoa de fé, são coisas separadas quando a gente trata dentro de um consultório. Fé é uma coisa, ciência é outra, mas que juntas, na verdade, querem a mesma coisa, né? Querem que a pessoa fique bem, querem que a pessoa uh, vá pelo melhor caminho, né? Então, eu acho que a fé, assim como a família, é um dos pilares muito importantes para que a pessoa... Uh, possa ter onde se agarrar, ela possa ter, uh, às vezes é um fio assim, a pessoa não tem mais nada do, daquilo que ela acredita e realmente tem pessoas que via de regra, uh, algumas não têm nada, absolutamente nada, elas não têm pai, elas não têm mãe, elas não têm rede de apoio, elas não têm amigos e muitas vezes a única coisa que elas podem ter é a fé. É, então eu acho que a fé tem um papel extremamente importante se tratando aqui eu digo seja ela qual for né de qualquer uh, se tratando de espiritualidade eu digo às vezes não tanto de religião né espiritualidade eu acho que ela é ampla e uma só então ela adquire um papel extremamente importante na vida das pessoas porque ela faz com que eu tenha um motivo, seja ele o qual for dentro da fé, né? Que acho que cada um tem a sua e se apega da forma que acha mais necessário. Mas ela ainda tem algo que ela pode contar, o que ela pode às vezes desabafar. Tem algumas pessoas que, alguns pacientes que me relatam que eles conversam, né? Com Deus, com aquilo que eles acreditam. Uh, e isso acho que também até. Como se fosse um voluntário, digamos assim, do CVV, mas eles conseguem acreditam que alguém os está escutando. E acho que isso é importante dentro da fé. A pessoa poder uh, achar que ela está falando com alguém que a escuta. Mesmo que ela, de alguma maneira, eu não posso tocar, eu não posso visualizar, mas eu posso acreditar que este ser que eu acredito, ou energia, ou seja lá o que for vai a escutar. E isso também vai conseguir acalmar o coração, vai conseguir fazer com que ela possa tirar um pouco daquilo que ela sente e esse fardo dar para outra pessoa carregar, digamos assim, né? Não enfrentar sozinha. Paulo vai dizer, né, que é importante darmos razões às nossas esperanças, né? E por isso também o nome desse programa, Razões da Fé, né? Darmos uh, a gente Trazer isso também para a nossa, uh, nossa razão, não somente para aquilo do coração, né? Uh, e o quanto isso é importante. Eu acho que o que a Ana traz aqui é uma riqueza muito grande. Uh, a questão de, desses dois pilares muito fortes, a fé e a família. Fé e família. Algo que, uh, se a família está desestruturada muitas vezes e não... não é uma base de apoio, um, um, uma rede de apoio. Essas pessoas elas se abraçam à fé e o próprio Cristo vai dizer, né? Uh, se você, né, eu sou, uh, é, vinde a mim, vós que estáis cansados, que eu vos aliviarei, né? E quando a gente fala, uh, quando Jesus vai dizer vinde a mim, não é a, na questão somente quando a pessoa parte uh, para casa do pai, quando a pessoa morre, mas é, justamente buscar buscando a, a a Deus e aqui a gente né claro que nós falamos em nome da Igreja Católica né nós temos seja na celebração da Eucaristia seja na escuta que os que os padres fazem as paróquias que tem a pastoral da escuta também no seu trabalho uh, nós temos em Caxias do Sul uh, nós temos uh, a, a paróquia Imaculada Conceição que Uh, organizou e a própria paróquia de Lourdes a pastoral da escuta a pastoral da acolhida que está ali também para ser este braço de escutar como o Zé traz né? uh, sem julgamento sem, uh, sem perguntar o porquê das coisas mas simplesmente para ouvir e assim Zé porque a gente precisa colher para cuidar por que, que esse lema que vocês escolheram enquanto CVV? Por que uh, acolher para cuidar? Porque isso, a essência de tudo isso, o pano de fundo disso é a valorização da vida. Esse é o sentido de tudo. Né? A medi na medida em que nós valorizamos a vida, a minha vida, a vida das pessoas, é, não, eu não, quando, quando eu penso só em valorizar, valorizar a minha vida, só em mim, está faltando uma parte, a vida como um todo, na sua plenitude e aqui quando eu faço isso e eu desejo fazer isso, eu me despido de qualquer julgamento, de qualquer credo ou de questões políticas ideológicas, futebolísticas religiosas, mas sim eu substituo tudo isso por uma espiritualidade bem maior que é o sentido da vida, porque quando Jesus Cristo você invocou Jesus Cristo, Jesus Cristo não, não definiu é, a vida é, dentro de, de, de grupos, mas a vida como um todo. Eu né? vim para é. que todos, todos tenham, vida. tenham vida. E quem são esses todos? todos? Pretos, brancos, amarelos, pardos, pobres, ricos. né? Tanto é que Cristo é tão perfeito que ele coloca que sejais pobres de espíritos, sejam pobres de espíritos. Quer dizer, você pode ter um monte de riqueza se ser bilionário, mas pobre de espírito. E por esse ele também veio. Não veio só pelo pessoal da periferia, pelas pessoas que passavam fome, pelos mendigos, pelos leprosos, mas inclusive por esses pobres espíritos, por quê? porque porque em você enriquecendo o teu espírito você tem a vida na sua plenitude. Então, o CVV independe, não, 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 não coloca aqui questões religiosas, coloca aqui a vida. Por isso, acolher para cuidar, quando você acolhe, você acolhe as pessoas, aqui não estou falando só do CVV, CVV acolher, estou falando de nós, pessoas, sociedade, acolher as pessoas no seu sofrimento, nas suas necessidades, nós estamos ajudando elas a viver, a dar uma vida melhor. Isso na plenitude. Quando a sociedade acolhe as pessoas, ela ajuda a pessoa em quais sentidos? Nas suas necessidades. E aqui, se a gente fosse discutir abrir mais, a gente entraria até nas questões eh, de necessidades eh, básicas, como alimentação, como moradia, né, como agasalho, como a questão das doenças. As pessoas sofrem nas filas. Né, de, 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 de postos. Né? Então, nesse sentido, é convocar a sociedade para fazer essa reflexão. Nós precisamos acolher as pessoas para ajudá-las. É acolhendo elas que nós vamos ter a condição de, de ajudar. Quando uma mãe pega uma criança no colo, ela colhe, pega a criança no colo, ela acolheu, agora ela pode ajudar. Porque ela está integrada, ou ela está, por usar uma palavra, que por dentro de todas as necessidades que esse ente precisa. Agora, a distância, não. Com os braços fechados, não vou saber. Quando eu abraço ela, quando eu acolho ela, eu trago ela para dentro de mim, aí eu passo a, a perceber, sentir a dor dela, o que, ela, o, que ela, o, que ela, o que ela está passando, a necessidade dela, e aqui agora eu tenho condições de ajudá-la. Então é nesse sentido que o CVV trabalha essa questão. Por isso que é importante destacar aqui que é, o CVV não, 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 não é dono dessas questões. Ele, graças, e ele se sente muito feliz hoje porque a sociedade assumiu isso. Nas suas reconheceu, ações. Reconheceu, né? É, reconheceu nas suas ações. E, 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 e tem quantas entidades que têm que faz esse trabalho quantas psicólogas que fazem esse trabalho ainda que profissionalmente mas também né no sentido humano né de, de fazer esse trabalho de, de ajudar as pessoas a entender e valorizar valorizar a sua vida né porque é esse é o bem maior que nós temos nós nós recebemos ela gratuitamente a vida né o, o criador uns chamam de Deus, outros chamam de, de pai, o, o Criador, né, o Rei do Universo, ele nos deu gratuitamente a vida né? e todas as condições para que nós possamos desenvolvê-la e viver ela na sua plenitude. Se não acontece para alguns, é porque alguns estão sendo responsáveis pelo não viver de outras. Porque nós sempre que entender que nesse, nessa casa comum, como o Papa Francisco coloca onde todos os seres vivos, cada um com sua missão, inclusive um, um microorganismo com, com sua tudo missão, tudo está interligado. Tudo está interligado. Eu preciso do do, do microorganismo para decompor a matéria prima. Eu preciso do leão para seguir a cadeia alimentar. alimentar. Eu preciso da, da minhoca para isso. Eu preciso do inseto para isso. Quer dizer, eu preciso das pessoas para isso, para para poder a vida acontecer. É, então, e as pessoas precisam de tudo isso para que ela aconteça. Então é a responsabilidade nossa. Né? Então a preocupação nós temos que ter constante preocupação de cuidar dos outros, cuidar da gente também e cuidar dos outros para que a vida aconteça. É a vida em plenitude, como Jesus Cristo fala, né? Então é nesse sentido que a gente se, se coloca, que o tema se desenvolve e se coloca à disposição para que a sociedade no mês de setembro faça essa reflexão a valorização da vida, é, eu, eu foco muito nisso e gosto muito dessa palavra. Quando a gente vai des, desmembrar tudo isso, a gente vai ver que a gente vai abrindo, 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 abrindo e vai parar lá em questões políticas até. Né? Tu sabe que eu me lembrei agora que falou em acolhimento, né, Felipe? Eu ainda fazia estágio, fazia estágio, eu fiz estágio antes de me informar, meu último estágio no Cais Mental, né, que é de uh, saúde pública, né, do SUS. Então, uh, lá, uma paciente, uh, que ela tinha perdido um filho, ela me levou um cartão quando ela terminou os atendimentos. E eu, no cartão estava escrito, que eu nunca mais esqueci, inclusive tem um cartão guardado até hoje, no dia do psicólogo que foi. Agora é dia 27, eu postei que foi uma das coisas mais significativas que eu acho que eu pude receber nesses anos de formada. Ela escreveu obrigada por uh, me olhar, né? Já que nessa vida todo mundo me olhou rápido demais. Sim. Então ela é. escreveu que o que eu fiz, eu a acolhi, né? Exatamente. Ela quis dizer que ela me agradeceu, né? Obrigado por me olhar por me acolher, por prestar atenção em mim já que nessa vida tanta gente já me olhou rápido demais. Então eu achei isso fantástico, eu nunca mais esqueci dessa frase que ela me falou, e eu acho que isso é o acolher é a gente poder fazer a mudança, ser o agente de mudança na vida de alguém. Eu acho que isso é uma das coisas mais lindas e importantes que o ser humano pode fazer, né? E, e antes o Felipe concluiu o bloco, né? Exata. Você pega bem isso, doutora, porque é, muitas pessoas nos perguntam ao longo da nossa caminhada. É, tá, vocês, vocês sabem, vocês salvar alguém, mas você viver não, não, não tem essa, essa intenção, digamos assim, essa essa, essa petulância de ser salvador, uhum. né? O, o CVV é um motivador de, de, de vidas. Né? então exatamente isso que você coloca bem, é, é bem isso aí ah, quantas vezes a gente olha rápido a gente ouve rapidamente as pessoas olha rápido rápido para ela então nesse momento é o momento de se dedicar a essa pessoa né? a pessoa é, como pessoa como pessoa a sua integralidade e assim a gente vai concluir esse segundo bloco do nosso programa Razões da Fé desse domingo, dia 3 de setembro. Fique conosco, até daqui a pouco. Lembrai-vos, ó puríssima Virgem Maria, que jamais se tem ouvido que deixasseis de socorrer e consolar a quem vos invocou, implorando a vossa proteção e assistência. Assim, pois, animado com igual confiança, como a Mãe Amantíssima, ó Virgem das Virgens, a vós recorro, de vós me valho, gemendo sob o peso de meus pecados, humildemente me prostro a vossos pés. Não rejeiteis as minhas súplicas, ó Virgem de Caravaggio, mas dignai-vos de as ouvir propícia e de me alcançar a graça que vos peço. Amém. A Milon Móveis e Esquadrias tem as soluções para sua obra, construção ou reforma. Móveis planejados para sua casa ou ambiente de trabalho, a Milon faz. Aberturas de madeira e alumínio, a Milon também faz. Uma equipe de profissionais preparada para apresentar o melhor projeto e a melhor solução para a sua necessidade. Tradição, qualidade e experiência é com a Milon há mais de 43 anos, marcando presença na sua vida. Em Nova Milano, rua Ismael Piazza, 450, Fones 54 3268 e 984 34 -81 -17. Estas imagens que você está vendo aí são das quatro unidades do grupo Big Fair no país. Nossas fábricas têm mais de 100 mil metros quadrados de área construída e estão instaladas em Farroupilha, no Rio Grande do Sul, em Curitiba, no Paraná e em Votuporanga, em São Paulo. Somos o maior fabricante de acessórios para móveis da América Latina. Produzimos mais de 10 mil itens que atendem aos mercados moveleiro. Metal mecânico, linha branca, metais sanitários e supermercadista no Brasil e no exterior. Temos frota própria, o que agiliza a entrega dos produtos de nosso catálogo para clientes de todo o território nacional. Estamos andando no caminho certo. Conheça o Círculo Operário de Farroupilha. Estamos presentes na vida dos farroupilhenses desde 1945, com uma associação beneficente, de caráter assistencial, sociocultural e sem fins econômicos. Nosso foco está na área da saúde e bem-estar. Para você, o Círculo reserva um plano de benefícios incríveis: descontos em médicos, com clínicos gerais, cardiologistas, oftalmologistas, odontologistas. Psicólogos e diversos outros especialistas. Nosso associado possui também desconto em laboratórios, clínicas, no comércio e nosso convênio com o Hospital Beneficente São Carlos. Sem falar nos preços incríveis na nossa farmácia, que conta também com o programa Aqui Tem Farmácia Popular. Além desses benefícios, o Círculo Operário, em sua sede, possui clínico geral. Odontologista, e serviços farmacêuticos. Com tudo isso que oferecemos, chegou a sua vez de se associar ao Círculo Operário de Farroupilha. Venha nos conhecer mais de perto, pois aqui você tem um círculo completo de cuidados para você e sua família. Segunda a sexta-feira sempre às 17 horas e aos domingos às 11 horas acompanha a transmissão da Santa Missa direto do Santuário de Nossa Senhora de Caravaggio. Fique ligado na TV Serra, canais 26 e 526 da Net Claro, no Facebook TV Serra Farroupilha ou então conectado ao nosso site www.tvserra.tv. E reze conosco na palavra de Deus e na Eucaristia, alimentamos nossa vida e fortalecemos nossa caminhada. Missa direto do Santuário de Nossa Senhora de Caravaggio na sua TV Serra. Momento de oração, fé e devoção na padroeira da Diocese de Caxias do Sul e da cidade de Farroupilha. Patrocínio Tramontina, o prazer de fazer bonito. TV Serra levando o Santuário de Caravaggio até você. <music> Estamos de volta com o terceiro bloco do nosso programa Razões da Fé deste domingo, dia 3 de setembro de 2023, aqui pela Rádio Miriam Caravaggio 95.7 FM e também pelas redes sociais. Nosso tema de hoje, acolher para cuidar, a importância da fé no cuidado com a saúde mental. Nossos convidados, o José Teodoro, que é coordenador de jornalismo aqui da Rádio Miriam Caravaggio, voluntário do CVV, o Centro de Valorização da Vida, e a Ana Paula Long, que é psicóloga e voluntária do GALC, grupo de apoio aos larinjectomizados totais de Caxias do Sul eu trago uma uh, agora nesse último bloco uma provocação que o Papa Francisco nos faz Papa Francisco na Jornada Mundial da Juventude em Lisboa uh, no fim do mês de no início do mês de agosto ele colocava assim que a única o único momento em que nós podemos olhar uma pessoa de alto a baixo é para ajudá-la a se levantar. Porque ele, ele, ele fazia relação com Nossa Senhora no sentido de Maria saiu de casa, foi apressadamente, andou muito para visitar Isabel. Certamente tropeçou no caminho porque as estradas eram ruins e tudo. E aí ele faz a, a virada de chave e ele diz... Certamente alguém ajudou ela e nós só podemos olhar alguém de alto a baixo é lícito ele usa esse termo é lícito olhar alguém de alto a baixo somente para ajudá-la a se levantar e aí a gente faz esse paralelo né uh, qual a importância ana de uma rede de apoio que envolva tantos os profissionais Uh, as famílias e as instituições para ajudar uma pessoa. Vamos pegar uma pessoa para sair da, de uma crise emocional ou mental? A rede de apoio eu acho que é uma das é um pilar essencial para que a pessoa possa uh, ser vista, uh, ser ajudada né? como eu falei na sua integralidade então, Uh, a família, os amigos, uh, o, um trabalho, né? Que uma das coisas que a gente usa muito, por exemplo, uma pessoa com depressão, é uma pessoa que não quer mais nada, ela não tem mais uh, razão nenhuma para fazer qualquer coisa que seja. Então. Uh, participar de lugares fazer atividade física ter contatos então o grupo de apoio das pessoas nós profissionais agimos e temos um propósito né os amigos têm outro a família tem outro e todos eles são importantes então é, é de extrema uh, uh, digamos assim como é que eu posso usar a palavra importância? Eu acho que é maior que importância. Acho que importância é algo assim, ah, é importante fazer aquilo, mas isso como a gente está falando sobre a valorização da vida, eu acho que isso salva a vida, né? Não é somente importante, eu acho que a família, porque muita gente não tem o acesso ao profissional da saúde, né? Não tem acesso financeiro ou Uh, até mesmo não, não sabe como chegar. Então, se não pode ir até o profissional, pelo menos a rede de apoio pode dar esse suporte até que essa pessoa possa procurar uma, uh, o lado profissional mesmo para tratar todas essas dificuldades da vida. Então, o grupo de apoio, seja ele uh, na fé, familiar no trabalho ele vai dar esse suporte assim como o profissional né vai trabalhar de uma outra maneira toda essa problemática de saúde mental mas a família e toda essa rede vai uh, ser o suporte assim como o profissional para que ela possa sair disso uh, dessa situação que ela está vivenciando nesse momento né perfeito isé Uh, o setembro amarelo ele ele nos ajuda a ter atenção mas também a ter uh, a, a questão da esperança né uh, nós estamos falava isso no início do programa né nós setembro é o mês que muda a estação e que aí as coisas começam a florir a ganhar um novo colorido também como uh, a gente pode né certamente tanto a ana quanto vocês é acompanharam pessoas que deram a volta por cima né é claro que o CVV tem a questão do sigilo, mas a gente conhece pessoas próximas de nós muitas Sim. vezes que passaram por depressão e que deram a volta por cima, né? Uh, como a gente pode nós e estas pessoas que deram a volta por cima serem faróis para outras pessoas? Olha, é, quem deu, alguém entrou num estado de depressão e deu a volta por cima? já é um case né já é um case, é, de, case sucesso. de sucesso né para outras pessoas <laughs> e, e sim é, claro que o vê não entra nessa questão né porque é, não se envolve nisso isso. né mas assim agora como como cidadão cidadão fora de, de, desse, desse espaço do CVV, eu acho que deve utilizar muito muito isso né? como olha olha o exemplo da pessoa né ou ela mesmo ajudar outras pessoas e de, de regra eu conheço pessoas que que foram depressivas quer dizer, foram entre aspas porque sempre será mas que conseguem administrar né viver sem aquela é, aquele sofrimento embora ele está ali né mas ele está coberto né, está coberto né protegido é, essas pessoas mesmo podem ajudar as outras né, e elas se ajudam são solidárias as pessoas que passaram por isso são solidárias isso é importante. Isso, isso também eu, eu, eu coloco dentro do processo de uma rede de apoio. Porque uhum. é, que a rede de apoio, o que, que acontece? Ela, ela, a gente tem bem claro aqui, por exemplo, olha, até vou ler aqui, você vê, olha aqui. Ó. É, suporte emocional, rede de apoio. No momento certo pode prevenir o suicídio. Espaço para falar abertamente sobre o seu sofrimento pode dar à pessoa tempo para enxergar que outras saídas são possíveis. Quais são essas outras saídas? A psicologia. É. Portanto, é, é, e acontece muitas vezes no, no nosso processo é, de pessoas perguntarem o que fazer, a gente não vai dizer o que ela tem que fazer, mas o nosso trabalho vai direcionando ela e ela começa, bah, eu não, tá certo, eu não procurei uma psicóloga, ainda não fui num, num, num psiquiatra, eu ainda não fui num, num cais, sabe? Então ela começa a perceber que falta ela ir lá, que a gente tá dizendo para ela, vai. E, e sabe, vai, vai, vai e, entre, outro, com outras palavras. Uhum. Então aqui está, por exemplo, um caminho, né, procurar esses recursos que eles estão aí disponíveis, né? Por exemplo, olha aqui, ó, algum alguns exemplos de abordagem nossa. O senso comum começando com a pessoa, você vai ficar bem para te, para de se preocupar. Você vai dizer para para, para essa pessoa, você vai ficar bem, para de se preocupar, cara, para a nossa abordagem diz o seguinte você não está sozinho eu estou aqui para te ajudar né comum é tudo coisa da tua cabeça A abordagem centrada na pessoa parece que você está com um problema e que ele está te causando esses pensamentos e sentimentos sabe que muda muda a conversa Há uma humanização é, é, mais um exemplo aqui Olha, vou te dar um conselho. Essa é a clássica. É, a abordagem centrada na pessoa. Fale comigo. Estou aqui para te escutar. Muda. Né? Então, são essas coisas que a gente precisa e é, tentando exercitar no dia a dia. Porque não é propriedade nossa, do CVV. Não é propriedade do CVV. Mas são são coisas que a gente pode no exercício do dia a dia eh, ajudar essas pessoas eh, mudar um pouco a abordagem, mudar um pouco o comportamento nosso e podemos ajudar sim, principalmente eh, no nosso dia a dia que a gente às vezes né nessa correria né doutor você falou muito bem no começo ali de as pessoas corre e essa vida corrida e nós às vezes quantas e a gente tem exemplos de, de, de nosso dia a dia nossa vivência, é, pessoas que estavam fazendo parte do nosso conviver, do nosso grupo, do futebol, da, do shopping, do, do, do trabalho e outras coisas, da comunidade, da igreja, e de repente sumiram. E a gente vai, tá, mas onde é que está Fulano? Poucas pessoas sabem onde é que ele está, o que está acontecendo com ela. Né? Então nós precisamos cuidar acolher essa pessoa e cuidar dela, né? Porque é nesse, é nesse sentido é dessa forma que a gente consegue valorizar a vida e dessa forma que a gente consegue fazer um trabalho de acolhimento e ajudar essa pessoa para que ela não entre num estado daqui a pouco de eu não falo, eu, eu, eu não gosto de falar depressão porque às vezes a gente tem a cultura assim de que a pessoa é depressiva é, é, é tem potencial para suicídio uhum. nem sempre nem sempre a pessoa depressiva é uma pessoa que vai se suicidar. Não, não é. Não é regra. Não é a regra, né? É um sinal de que precisamos ajudá-la, porque ela pode pode desencadear nela um uhum. processo de né? Que baita reflexão, que é. momento aqui também de trocar ideias e a gente aprender um pouco mais e de levar também para nossa audiência, uh, esses aspectos da importância da escuta, do cuidado, da acolhida. A gente só pode, né, recordando que o Papa Francisco nos uh, pontua, é lícito olhar uma pessoa de alto a baixo somente para ajudá-la a se levantar. E a gente só pode ajudar alguém a se levantar quando a gente entende o processo, quando a gente uh, se coloca ao lado dessa pessoa. E assim a gente vai concluindo o programa. Razões da fé deste domingo, dia 3 de setembro. Até o próximo domingo, fiquem bem! Lembrai-vos, ó Puríssima Virgem Maria, que jamais se tem ouvido que deixasseis de socorrer e consolar a quem vos invocou, implorando a vossa proteção e assistência. Assim, pois, animado com igual confiança, como a Mãe Amantíssima, ó Virgem das Virgens, a vós recorro, de vós me valho, gemendo sob o peso de meus pecados, humildemente me prostro a vossos pés. Não rejeiteis as minhas súplicas, ó Virgem de Caravaggio, mas dignai-vos de as ouvir propícia e de me alcançar a graça. Que vos peço. Amém.